Deus está aqui neste momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria, pois Deus é amor e não te deixará.
respeito adoremos neste altar o mistério mais perfeito que se possa vislumbrar. Com Jesus nasce o modelo do que o homem pode ser. Se é difícil entendê-lo, nossa fé nos leve a crer. A Santíssima Trindade tributemos o louvor de quem sente a claridade que nos vem do seu amor. Seja, pois, o nosso hino um sinal de gratidão ao Senhor que é uno e trino e nos deu tão grande dom.